Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Pra quem não me conhece, eu me chamo Raquel e o nome do canal aqui embaixo é Raquel Crochê01, tá bom? Então convido você a se inscrever, ativar o sininho de notificações, deixar o seu like pra me ajudando, e comentar aqui embaixo 10 de vídeos do canal, de comentar também dizendo que cidade você tá me assistindo, pra mim saber até onde meus vídeos estão chegando e o seu nome também é muito importante, e também de comentar se tiver alguma dúvida que assim que possível eu respondo vocês com muito carinho, tá bom? Também quero pedir para vocês estar compartilhando meu vídeo com com todo mundo que você conheça, que gosta desse tipo de conteúdo, pra tá me ajudando mais e mais. E assim, mais pessoas está chegando aqui no meu canal através dos compartilhamentos de vocês. Porque isso daí uh, me motiva todo dia a continuar trazendo vídeos novos pra vocês, tá bom? Também vou estar tá deixando aqui embaixo na descrição do vídeo pra vocês o endereço do Correio da Minha Cidade, a minha chave Pix e o link do meu Instagram, pra você entrar em contato comigo direto lá pelo meu Instagram, né? Se caso você desejar ou sentir no coração de me enviar alguma ajuda, tanto no Pix quanto em Material. Vou ficar Bem agradecida, tá bom? E é isso, pessoal. O barradinho de hoje é um barradinho que muitas pessoas vêm me pedindo bastante. Eu pensei bem, bem mesmo em trazer esses vídeos aqui no canal pra vocês e resolvi de trazer, tá, pessoal? Então, resolvi de trazer. Como eu falei, toda ajuda será bem-vinda porque eu não tô conseguindo muito, muito assim manter o canal, mas eu vou tentar, vou continuar e eu sei que muitas pessoas vão me ajudar, né? Então, é, eu vou tentar, no caso vou tentar e não vou desistir é isso aí né pessoal vamos prosseguir né vai ser um pouco difícil complicado vai mas eu vou tentar não deixar o canal aqui sem vídeo para vocês porque eu sei que Deus vai iluminar alguém vai me ajudar até mesmo alguma empresa vai me patrocinar ou até mesmo uh, fazer parceria comigo tá bom então é isso pessoal já quero uh, agora mandar um abraço para todos vocês que se inscrevem para todos vocês que não se inscreveram ainda para todos vocês que comentam que cada comentário pessoal é muito importante porque me motiva muito. Quando eu recebo um comentário de uma pessoa dizendo, ah, eu consegui fazer, deu certo, você ensina, eu consegui fazer com o teu passo a passo, entendeu? Eu fico assim, tipo, bah. Tô conseguindo ajudar alguém. E eu fico muito, muito, muito feliz mesmo, pessoal. Então é por esses comentários, é por essas pessoas, é por vocês que eu tô aqui todo dia gravando vídeo para vocês. de segun... Eu gravo vídeo todo dia, pessoal, de, segun... de segunda a sexta, inclusive sábado e domingo. Todo dia, às oito e meia da noite, tem vídeo aqui no canal pra vocês. E agora. Vou fazer então pra vocês o vídeo da semana que todo mundo tava me pedindo bastante, pensei bastante e resolvi de trazer para vocês, tá bom? Que é o vídeo segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Então eu vou trazer todos esses vídeos aqui no canal pra vocês, tá bom? Então, pessoal, vou mostrar pra vocês. Esse é o vídeo do, da segunda-feira, tá? A palavrinha segunda. Palavrinha segunda. Eu não botei segunda-feira, eu botei a palavrinha segunda. Daí depois eu vou botar terça, quarta e assim por diante. Porque eu acho que segunda-feira, o feira vai ficar muito grande. Então eu botei só segunda mesmo, tá bom? Então é isso, pessoal, eu vou mostrar para vocês, ó. Aqui, ó, eu coloquei o coraçãozinho, pessoal. Eu não sei, mas eu até perguntei no vídeo para vocês se vocês acham melhor com o coraçãozinho ou sem o coraçãozinho. Vocês comentaram que fica bonitinho com o coração. Então vou continuar trazendo meus vídeos com os corações, tá bom? Ó. Coloquei aqui, ó, o coraçãozinho, palavra S, E, G, U, N, D, A. Segunda, tá? Ó, segunda. E aqui o outro coraçãozinho também, tá bom? É, eu fiz uma cor meio escura, né, pessoal? Mas você pode fazer uma cor mais clarinha. É que a linha que eu tinha aqui era essa mesmo, tá bom? Então. Eu fiz com essa mesmo que eu tinha. Como eu falei, eu não tô em boas condições de estar tá comprando materiais, então eu tô fazendo com o que eu tenho para tentar não deixar o vídeo, o vídeo não, para tentar não deixar o canal sem vídeo aqui para vocês, tá bom? Então é isso, pessoal. Esse foi o nosso pano de prato que eu fiz hoje. Então agora eu vou mostrar a lista de materiais e da sequência ao passo a passo, ok? Então é isso, bora pro vídeo. Bom, pessoal, os materiais que eu vou utilizar, eu vou estar tá utilizando aqui ó, a agulha 1,25 milímetros, tá bom? Vou estar tá utilizando esse restinho de fio que eu tenho aqui, então eu vou estar tá utilizando ele mesmo. Ele é o fio uh, da Charme, tá bom? E também vou estar tá utilizando aqui um pano de prato. E esse meu pano de prato, ele tem a medida de 45 por 68 centímetros, tá bom? Também já adiantei aqui, ó, fiz uma carreira só de quadradinhos uh, vazio e uma carreira de do meus. Uh, caseados, tá bom? Então, eu já adiantei aqui duas carreirinhas praticamente, então, eu fiz aqui um total de 51 caseados, tá bom? E depois eu fiz 51 quadradinhos vazios, tá ok? Então, agora eu vou pegar aqui a minha agulha, tá? E vou virar aqui para esse lado e vou subir aqui cinco correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, viro meu trabalho, tá? E vou fazer agora dez quadradinhos vazio. Aqui de início eu vou fazer dez quadradinhos vazio. Então eu fiz aqui um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez quadradinhos vazio, vou fazer agora sete pontos altos: um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, sete pontos altos. Vou fazer agora dois quadradinhos vazio, um, dois, agora, eu vou fazer dez pontos altos: dois três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez pontos altos. Vou fazer agora dois quadradinhos vazio. Um Dois, sete pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pontos altos, vou fazer dois quadradinhos vazios. Um. Dois, dois quadradinhos vazio e quatro pontos altos. Dois, três, quatro. Dois quadradinhos vazio. Um, dois, dois quadradinhos vazio, quatro pontos altos. Dois, três, Quatro tá, faço um quadradinho vazio, um, e vou fazer agora, uh, deixa eu botar mais aqui, vou fazer agora dez pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, dez pontos altos. Vou fazer agora dois quadradinhos vazios. E dois dois quadradinhos vazio, vou fazer agora novamente dez pontos altos: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez pontos altos. Vou fazer agora, três quadradinhos vazio, um, dois, três, três quadradinhos vazio. Vou fazer agora sete pontos altos. Dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, sete pontos altos, e agora eu vou fazer dez quadradinhos vazio, tá bom, um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove e dez, tá? Dez pontos altos. Vou subir aqui cinco correntes: uma, duas, três, quatro, cinco. Viro meu trabalho. E vou fazer aqui um total agora de dois quadradinhos vazios: um, dois. Dois quadradinhos vazios, vou fazer sete pontos altos: dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pontos altos, vou fazer um quadradinho vazio, um quadradinho vazio e mais sete pontos altos, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Feito isso, eu vou fazer dois quadradinhos vazio. Um. Dois. Dois quadradinhos vazio, eu vou fazer quatro pontos altos. Dois. Três. Quatro. Dois quadradinhos vazio. Um. Dois tá quatro pontos altos, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio e quatro pontos altos, dois, três, quatro. Dois quadradinhos vazio, um. Dois. agora quatro pontos altos dois três quatro um quadradinho vazio quatro pontos altos dois três quatro Dois quadradinhos vazios, um, dois, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois três quatro agora eu faço dois quadradinhos vazio um dois quatro pontos altos Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois. Três, quatro. Agora eu vou fazer três quadradinhos vazio. Um, dois, três. Três quadradinhos vazio, vou fazer agora quatro pontos altos. Dois, três quatro um quadradinho vazio quatro pontos altos quatro pontos altos é quatro pontos altos quatro pontos altos dois quadradinhos vazio dois quadradinhos vazio e quatro pontos altos. Dois. Dois. Três. Quatro. Vou fazer dois quadradinhos vazio. Um. Dois. Agora eu faço sete pontos altos. Três, quatro, cinco, seis, sete. Então fiz aqui os sete pontos altos, vou fazer um quadradinho vazio e mais sete pontos altos, dois, três. Quatro, cinco, seis e sete, tá? Dois quadradinhos vazios, um e dois. Subo uma, duas, três, três, quatro, cinco. Viro meu trabalho. Vou fazer dois quadradinhos vazio. Um. Dois. Dois quadradinhos vazio. Vou colocar aqui ponto alto sobre ponto alto. Então, vou repetir aqui ponto sobre ponto. Então, vou repetir meus sete pontos altos. Meus sete pontos altos. Vou vir nesse espacinho aqui. Opa! Aqui, ó, pessoal. Vou vir nesse espacinho do, dos quadra, de, desse quadradinho. Vou colocar dois pontos altos aqui dentro. Um. E dois. E vou continuar fazendo um ponto alto para cada ponto que eu tenho na minha base. Então, vou repetir aqui mais os meus pontos altos. Ó, ficando assim. Feito isso, vou fazer dois quadradinhos vazio. Um. Dois. Dois quadradinhos vazio. Vou fazer quatro pontos altos. Dois. Dois. Três. Quatro agora, eu vou fazer quatro quadradinhos vazio: um, dois, dois, três e quatro. Então, feito aqui meus quatro pontos uh, quadradinhos, né? Vou fazer quatro pontos altos agora. Dois, três, quatro. Vou fazer três quadradinhos vazio, um, dois e três. Três quadradinhos vazio, quatro pontos altos. Dois, três, quatro, agora eu trabalho quatro quadradinhos vazio, um, dois, dois, três, quatro. Quatro quadradinhos vazio, vou fazer quatro pontos altos, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos. dois três quatro um quadradinho vazio quatro pontos altos dois três quatro dois quadradinhos vazio um dois Quatro pontos altos, dois, três, quatro, um quadradinho vazio. Quatro pontos altos, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um. Dois, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Dois quadradinhos vazio, um. Dois, quatro pontos altos, dois, três. Quatro, dois quadradinhos vazio. Um, dois, que é dois quadradinhos vazios. Tá? Feito aqui meus dois quadradinhos vazio, vou fazer agora ponto alto sobre ponto alto. Então, só vou repetir ponto sobre ponto. Ó, ponto alto sobre ponto alto. Aqui. Nesse espacinho, deixa eu mostrar para vocês. Aqui onde tem esse quadradinho, eu vou colocar dois pontos altos, tá? Um. E dois. E agora eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. É só repetir ponto sobre ponto aqui. Um ponto sobre ponto e vou fazer dois quadradinhos vazios. Um e dois. Dois quadradinhos vazios, tá bom? Agora, pessoal, o que, que eu vou fazer? Eu vou mostrar para vocês como que tá ficando. Bom, pessoal, tá ficando assim, ó. Não dá pra ver ainda, né? Qual vai ser o desenho que vai formar. O desenho não é escrita, né? Mas é assim que ficou o nosso vídeo, parte 1. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei se for novo aqui no canal não sai daqui sem se inscrever tá bom de ativar o sininho de notificações deixar o seu like para me ajudando e comentar aqui embaixo ideias de vídeos para canal de comentar também dizendo que cidade você está me assistindo e o seu nome é muito importante para mim saber até onde meus vídeos estão chegando e de comentar aqui embaixo se tiver alguma dúvida que assim que possível respondo vocês com muito carinho tá bom também peço para vocês uh, tá compartilhando meu vídeo com todo mundo que você conheça, que gosta desse tipo de conteúdo para estar tá me ajudando mais e mais aqui no canal tá bom também vou estar tá deixando aqui embaixo baixo para vocês na descrição do vídeo o endereço do correio da minha cidade a minha chave Pix e o link do meu Instagram para vocês entrar em contato comigo tá bom então é isso pessoal um grande abraço a todos fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo tchau tchau